Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. A beleza da glória celeste que a Igreja esperando procura. Cristo a mostra no alto do monte, onde mais que o sol claro fulgura. Este fato é nos tempos notável. Ante Pedro, Tiago e João, Cristo fala a Moisés e Elias sobre a sua futura paixão. Testemunhas da lei dos profetas e da graça estando presente. Sobre o Filho, Deus Pai testemunha, vindo a voz de uma nuvem luzente. Com a face brilhante de glória, Cristo hoje mostrou no Tabor o que Deus tem no céu preparado aos que o seguem vivendo no amor. Na sagrada visão o mistério ergue aos céus o fiel coração e por isso exultante de gozo sobe a Deus nossa ardente oração. Pai, Filho e Espírito da vida, um só Deus, vida e paz, sumo bem. Concedei-nos por vossa presença esta glória no reino. Amém. Um só dia em vosso templo, ó Senhor, valem mais do que milhares fora dele. Quão amável, ó Senhor, é vossa casa. Quanto amo, Senhor Deus do universo. Minha alma desfalece de saudades e anseia pelos átrios do Senhor. Meu coração e minha carne rejubilam e exultam de alegria no Deus vivo. Mesmo o pardal encontra abrigo em vossa casa, e a andorinha lhe prepara o seu ninho, para nele seus filhotes colocar. Vossos altares, ó Senhor Deus do universo, vossos altares, ó meu Rei e meu Senhor,
felizes os que habitam vossa casa. Para sempre haverão de vos louvar. Felizes os que em vós têm sua força e se decidem a partir quais peregrinos, quando passam pelo vale da aridez, o transformam numa fonte borbulhante, pois a chuva o vestirá com suas bênçãos. Caminharão com o ardor sempre crescente e hão de ver o Deus dos deuses em Sião. Deus do universo, escutai minha oração. Inclinai, Deus de Jacó, o vosso ouvido. Olhai, ó Deus, que sois a nossa proteção. Vede a face do eleito vosso ungido. Na verdade, um só dia em vosso tempo vale mais do que milhares fora dele. Prefiro estar no limiar de vossa casa a hospedar-me na mansão dos pecadores. O Senhor Deus é como um sol, é um escudo, e largamente distribui a graça e a glória. O Senhor nunca recusa bem algum àqueles que caminham na justiça. Ó Senhor Deus poderoso do universo, feliz quem põe em vós sua esperança. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Só dia em vosso templo, ó Senhor, valem mais do que milhares fora dele. Se levanta para os justos e a alegria para os retos corações. Deus é rei, exulte a terra de alegria e as ilhas numerosas rejubilem. Treva e nuvem o rodeiam no seu trono, que se apoia na justiça e no direito. Vai um fogo caminhando à sua frente e devora ao redor seus inimigos. Seus relâmpagos clareiam toda a terra. Toda a terra, ao contemplá-los, estremece.
as montanhas se derretem como cera. Ante a face do Senhor de toda a terra. E assim proclama o céu sua justiça. Todos os povos podem ver a sua glória. Os que adoram as estátuas se envergonhem. E os que põem a sua glória nos seus ídolos. Aos pés de Deus vem se prostrar todos os deuses. Sião escuta transbordante de alegria. E exultem as cidades de Judá. Porque são justos, ó Senhor, vossos juízos. Porque vós sois o Altíssimo Senhor, muito acima do universo que criastes, e de muito superais todos os deuses. O Senhor ama os que detestam a maldade. Ele protege seus fiéis e suas vidas. E da mão dos pecadores os liberta. Uma luz já se levanta para os justos. E alegria para os retos corações. Homens justos, alegrai-vos no Senhor. Celebrai e bendizei seu santo nome. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Uma luz já se levanta para os justos, e a alegria para os retos corações. Exaltai o Senhor nosso Deus e prostrai-vos perante seu monte. Deus é rei, diante dele estremeçam os povos. Ele reina entre os anjos, que a terra se abale. Porque grande é o Senhor em Sião, muito acima de todos os povos se eleva. Glorifique em seu nome terrível e grande. Porque ele é santo e é forte. Deus é rei poderoso, ele ama o que é justo. E garante o direito à justiça e à ordem. Tudo isso ele exerce em Jacó. Exaltai o Senhor nosso Deus e prostrai-vos perante seus pés,
pois é santo o Senhor nosso Deus. Eis Moisés e Arão entre os seus sacerdotes, e também Samuel invocava seu nome. Ele mesmo, o Senhor, os ouvia. Da coluna de nuvem falava com eles e guardavam a lei e os preceitos divinos que o Senhor nosso Deus tinha dado. Respondieis a ele, Senhor nosso Deus, porque ereis um Deus paciente com eles, mas sabíeis punir seus pecados. Exaltai o Senhor nosso Deus e prostrai-vos perante seu monte, pois é santo o Senhor nosso Deus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, ao Deus que é, que era e que vem, pelos séculos dos séculos. Amém. Exaltai o Senhor nosso Deus e prostrai-vos perante seu monte. Na coluna de nuvem falava com eles e guardavam a lei e os preceitos divinos da segunda carta de São Paulo aos Coríntios, capítulo 3, versículo 7, capítulo 4, versículo 6. Irmãos, se o ministério da morte, gravado em pedras com letras, foi cercado de tanta glória que os israelitas não podiam fitar o rosto de Moisés por causa do seu fulgor, ainda que passageiro, quanto mais glorioso não será o ministério do Espírito? Pois se o ministério da condenação foi glorioso, muito mais glorioso será de ser o ministério ao serviço da justificação. Realmente, em comparação com uma glória tão iminente, já não se pode chamar glória o que então tinha sido glorioso. Pois se o que era passageiro foi marcado de glória, muito mais glorioso será o que permanece. Tendo uma tal esperança, nós procedemos com muita segurança e confiança. Não como Moisés, que cobriu o rosto com um véu, para que os israelitas não vissem o fim de um brilho passageiro. Mas o entendimento deles ficou embotado. Pois, até o dia de hoje, quando leem o Antigo Testamento, esse mesmo véu continua descido. Ele não é levantado, porque ele desaparece somente na adesão a Cristo. Até o dia de hoje, quando os israelitas leem os escritos de Moisés, um véu cobre o coração deles. Mas todas as vezes que o coração se converte ao Senhor, o véu é tirado, pois o Senhor é o Espírito. E onde está o Espírito do Senhor, aí está a liberdade. Todos nós, porém, com o rosto descoberto, contemplamos e refletimos a glória do Senhor, e assim somos transformados à sua imagem, pelo Espírito,
com uma glória cada vez maior. Não desanimamos no exercício deste ministério que recebemos da misericórdia divina. Rejeitamos todo procedimento dissimulado e indigno, feito de astúcias, e não falsificamos a palavra de Deus, mas, pelo contrário, manifestamos a verdade e assim nos recomendamos a toda consciência humana diante de Deus. E se o nosso Evangelho está velado, é só para aqueles que perecem que ele está velado. O Deus deste mundo cegou a inteligência desses incrédulos, para que eles não vejam a luz esplendorosa do Evangelho da glória de Cristo, que é a imagem de Deus. De fato, não nos pregamos a nós mesmos, pregamos a Jesus Cristo, o Senhor. Quanto a nós, apresentamo-nos como servos vossos, por causa de Jesus. Com efeito, Deus me disse: do meio das trevas brilhe a luz. É o mesmo que fez brilhar a sua luz em nossos corações, para tornar claro o conhecimento da sua glória na face de Cristo. Vede, irmãos, quanto amor Deus Pai nos mostrou, que sejamos chamados de filhos de Deus, e o somos de fato. Sabemos que quando se manifestar, nos havemos de ser semelhantes a Ele. Que sejamos chamados de filhos de Deus, e o somos de fato. Do sermão no dia da transfiguração do Senhor, de Anastásio Sinaíta, bispo, século VII. É bom estarmos aqui. Jesus manifestou a seus discípulos este mistério no Monte Tabor. Havia andado com eles, falando-lhes a respeito de seu reino e da sua segunda vinda na glória. Mas talvez não estivessem muito seguros daquilo que lhes anunciara sobre o reino. Para que tivessem firme convicção no íntimo do coração, e mediante as realidades presentes, crescem nas futuras, deu-lhes ver maravilhosamente a divina manifestação do Monte Tabor, imagem prefigurada do reino dos céus. Foi como se dissesse: para que a demora não faça nascer em vós a incredulidade, logo, agora mesmo, eu vos digo, alguns dos que aqui estão não provarão a morte antes de verem o Filho do Homem vindo na glória de seu Pai. Mostrando o evangelista ser um só o poder de Cristo com sua vontade, acrescentou: e 6 dias depois, tomou Jesus consigo Pedro, Tiago e João e levou-os a um monte alto e afastado. E transfigurou-se diante deles, seu rosto brilhou como o sol, as vestes se fizeram alvas como a neve. E eis que apareceram Moisés e Elias a falar com ele. São estas as maravilhas da presente solenidade. É este o mistério de salvação para nós que agora se cumpriu no monte. Ao mesmo tempo, congregaram-nos agora a morte e a festa de Cristo. Para penetrarmos junto àqueles escolhidos dentre os discípulos inspirados por Deus, na profundeza destes inefáveis e sagrados mistérios, escutemos a voz divina que do alto, do cume da montanha, nos chama instantemente. Para lá, cumpre-nos apressarmos, ouso dizer, como Jesus que agora nos céus é nosso chefe e precursor, com quem refugiaremos aos olhos espirituais, renovadas de certo modo as feições de nossa alma, conformados à sua imagem, e à semelhança dele incessantemente transfigurados, feitos consortes da natureza divina e prontos para as alturas. Para lá corramos cheios de ardor e de alegria,
Entremos na nuvem misteriosa, semelhantes a Moisés e Elias ou Tiago e João. Sê tu também como Pedro, arrebatado pela divina visão e aparição, transfigurado por esta linda transfiguração, erguido do mundo, separado da terra. Deixa a carne, abandona a criatura e converte-te para o Criador a quem Pedro, fora de si, diz: Senhor, é bom para nós estarmos aqui. Sim, Pedro, verdadeiramente é bom para nós estarmos aqui com Jesus e aqui permanecermos pelos séculos. Que pode haver de mais delicioso, de mais profundo, de melhor do que estar com Deus, conformar-se a Ele, encontrar-se na luz? De fato, cada um de nós tendo Deus em si, transfigurado em sua imagem divina, exclame jubiloso: é bom para nós estarmos aqui, onde tudo é luminoso, onde está o gáudio, a felicidade e a alegria, onde no coração tudo é tranquilo, sereno e suave, onde se vê a Cristo Deus, onde Ele junto com o Pai tem sua morada e ao entrar diz: hoje chegou a salvação para esta casa, onde com Cristo estão os tesouros e se acumulam os bens eternos, onde as primícias e figuras dos séculos futuros se desenham como em espelho. De Jesus brilhava como o sol. Ao verem os discípulos a glória do Senhor, ficaram possuídos de temor e admiração. E eis que apareceram Elias e Moisés falando com Jesus. Ao verem os discípulos a glória do Senhor, ficaram possuídos de temor e admiração. Deus, louvamos, a vós, Senhor, cantamos, a vós, eterno Pai, adora toda a terra, a vós cantamos anjos, os céus e seus poderes, sois santo. A vós
Deus por toda a terra. Proclama a Santa Igreja. Ó Pai onipotente, de imensa majestade, e adora juntamente o vosso Filho único, Deus vivo e verdadeiro, e ao vosso Santo Espírito, ó Cristo, Rei da Glória, do Pai Eterno Filho, nasceste de uma virgem, a fim de nos salvar, sofrendo vós a morte, na morte triunfastes, abrindo aos que têm fé dos céus o reino eterno, sentastes a de Deus do Pai na glória, nós cremos que de novo vireis como juiz, portanto vos pedimos, salvai os vossos servos, que vós, Senhor, remistes com sangue precioso. Fazei-nos ser contados, Senhor, vos suplicamos, em meio a vossos santos, na vossa eterna glória. Oremos. Ó Deus, que na gloriosa transfiguração de vosso Filho confirmastes os mistérios da fé pelo testemunho de Moisés e Elias e manifestastes de modo admirável a nossa glória de filhos adotivos, concedei aos vossos servos e servas ouvir a voz do Filho amado e compartilhar da sua herança, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.